Fala pessoal, uma terça-feira catastrófica pro torcedor colorado. Eu vou evitar nesse vídeo aqui ficar falando muito uh, sobre a partida de ontem, porque com certeza essa altura do campeonato, tu já remoeu tudo o que aconteceu nessa partida, já assistiu diversos colegas identificados, programas esportivos, então não tem necessidade de eu ficar remoendo o que aconteceu ontem. Eu só gostaria de tocar alguns pontos em específicos sobre a partida de ontem muito rapidamente. Primeiramente, Heitor. Nada justifica a titularidade de Heitor no jogo de ontem. Uh, embora eu tenha dito aqui que talvez, se Mano Menezes quisesse ir para cima do adversário, Heitor pudesse ser a opção mais viável, já que ataca melhor do que Gabriel Mercado, mas Heitor mostrou novamente porque não recebe oportunidades no Inter. Primeiro gol em uma falha sua. Errou absolutamente tudo na partida, não deu segurança defensiva e não ajudou absolutamente nada no ataque. Infelizmente, Heitor, foi um desastre, foi um caos. E aí eu gostaria de lembrar vocês de uma coisa: Heitor foi o lateral que estendeu o contrato com o Inter duas vezes em seis meses algo que eu não lembro de ter visto antes no Internacional. E lembrando, estamos falando de um reserva extremamente questionável. Heitor, em janeiro deste ano, renovou o contrato até dezembro de 2023, o que já é algo um tanto quanto questionável. E agora, há poucos dias, estendeu o contrato até dezembro de 2024. Ou seja, cada vez mais estranho esse negócio. Cada vez me parece mais injustificável esta extensão de contrato do Heitor. Hoje, se Busto sai do time, como ocorreu. O Internacional não tem mais um lateral direito de confiança. Precisa contratar nesta janela. E alguns dizem: não, mas o Heitor merece respeito. É colorado desde criança, é identificado. Eu também sou colorado desde criança e nem por isso eu posso jogar no Inter. Nem por isso eu posso ganhar um monte de dinheiro no Internacional, gente. A gente não pode confundir identificação com qualidade. Heitor, infelizmente, não tem qualidade hoje para um clube do tamanho do Internacional. Segundo ponto, Edenilson. Edenilson é um jogador que sempre causa polêmica, causa discussões, causa opiniões diversas nas redes sociais. E ontem novamente ocorreu isso. Alguns dizendo que Edenilson sumiu da partida, outros dizendo que não era culpa dele. Mas vamos lá, por que, que a gente fala tanto do Edenilson? Obviamente a derrota de ontem não foi. Somente culpa dele. Foi culpa de Mano Menezes, que escalou muito mal o time e entrou com o time muito mal em campo. E foi culpa de todo o elenco. O Internacional ontem foi inapto. O Internacional ontem não ofereceu riscos ao Colo-Colo. Mas Edenilson deve sim ser cobrado. Por que eu digo isto? Por que, que ele deve ter uma cobrança diferente dos outros jogadores? Porque Edenilson é um dos maiores salários do Internacional neste momento. Edenilson justamente tem esse salário para ser uma referência técnica do time do Internacional. E quando chega a decisão, Edenilson some. E isso não é. Eu não estou questionando a qualidade do jogador. É um jogador que tem muita qualidade. Eu sei disso. E esta não é a cobrança em cima do Edenilson. A cobrança é justamente porque em momentos decisivos, em decisões, Edenilson some. Não me adianta o jogador que ganha 700, 800 mil por mês só aparecer e ser craque contra o Curitiba, contra o um Havaí, contra times do Gauchão. Justamente pelo salário que recebe, pela moral que tem com a diretoria colorada que todo ano renova seu contrato, tem que ser decisivo. E principalmente em um jogo como ontem, em que as principais referências técnicas do time não estavam à disposição. Ontem era jogo para Alan Patrick e Edenilson mostrarem porque estão aqui. A Patrick ainda tentou no primeiro tempo, ainda criou algumas jogadas. Edenilson mais uma vez sumiu do jogo em uma partida decisiva. Então sim, tem que ser cobrado. É um dos maiores salários do internacional. É um jogador que está aqui há muitos anos. Não me serve um jogador que tem qualidade. Mas só aparece a qualidade em jogo que não vale nada, digamos assim. Infelizmente, Edenilson, em todas as decisões, e torce o cali minha boca no jogo de volta, mas em todos os jogos decisivos, desde que chegou no Internacional, sumiu. Todos, sem exceção. Então, estas são ah, algumas considerações sobre a partida de ontem. Obviamente, Mano Menezes escalou mal, obviamente o time foi muito abaixo do que a gente esperava, isso mostra que o Inter, sem suas três principais peças, Wanderson, Bustos e Depena, é um time comum. Ontem nós vimos o Inter muito parecido com o Inter de Medina. Agora, se me perguntarem, tu acredita numa virada? Acredito. Acredito que com o público no Beira Rio, com a torcida junto apoiando, dá sim para o Internacional virar e garantir a classificação para a próxima fase. E também nessa terça-feira nós tivemos um episódio muito ruim envolvendo o Thiago Galhardo. Galhardo que volta agora no dia 1 de julho para o Internacional. Ele que tem contrato com o Inter até o final do ano. A informação que eu tenho é que ele propôs para o Inter uma rescisão de contrato que não foi aceita pelo clube. Mano Menezes quer utilizar o atleta. E em evento na noite desta terça-feira, Galhardo falou sobre seu retorno ao Brasil, não ao Inter, mas consequentemente volta ao internacional. E ele deixou claro que está voltando contrariado, que ele não quer estar aqui, que ele não quer voltar. Mas vamos lá, acompanhem a entrevista catastrófica de Thiago Galhardo. Na noite dessa terça-feira. Tá, não, mas tudo indica que sim. O Inter, todos com o Inter. Não é um desejo meu, mas por outro lado, esse tempo fora me fez sentir saudade dos meus filhos. fiquei nove meses e meio sem vê-los e a única coisa que hoje mexe e motiva para poder voltar. Desejo permanecer fora, viver, ter vivência. E aqui a gente acaba sobrevivendo ao futebol brasileiro. Não sei o que vai acontecer. Pode ser que feche alguma coisa nas próximas horas, para próximas mas o desejo seria assim, continuar forte. Como é que está? Essa... É um jogador que claramente, para mim, tem qualidade. É um jogador que já mostrou com Eduardo Cudê no Internacional que pode sim render. Não é um craque, longe disso. Mas pode sim ser útil. Mas nós vimos um galhardo muito desinteressado em sua saída no Internacional. E agora parece que volta mais desinteressado ainda. Acredito que esse tipo de declaração, pensada ou não. Acaba tornando praticamente inviável o seu retorno. O grande problema é que o Inter tem péssimas peças para a posição. Aliás, o alemão não é ruim. Mas David jogando ali é horrível, como o último homem do ataque. <laughs> e Wesley Moraes dispensa comentários. Então, Galhardo pode sim ser útil, mas esse tipo de declaração acaba minando ainda mais a sua relação com a torcida, com a diretoria e com colegas de elenco. Aliás, colegas de elenco. Que Galhardo tem problemas dentro do vestiário. Infelizmente, uma declaração péssima de um jogador que deve ir irá voltar agora no dia 1 de julho. É, é complicado. E por último, falar de Abel Braga, o maior treinador da história do Internacional, está se aposentando. Abel Braga concedeu entrevista ao Globo Esporte, uma matéria que irá ao ar neste sábado, mas já foi divulgado um trecho no GE, e Abel Braga confirma que não será mais treinador. Ou seja, a sua passagem pelo Fluminense, com título carioca neste ano, foi sua última como treinador de futebol. O Abel relatou, ele, está, ele fará 70 anos neste ano, ele relatou que as viagens muito longas, o calendário apertado, acabou sendo demais para ele. Que Abel Braga não aguenta mais, não dava mais para ele essa situação. Então, o nosso treinador multicampeão, sou grato ídolo e para mim deve receber homenagens em vida do Internacional. Deve ser mais valorizado pelo Inter, não será mais treinador de futebol. Mas se engana quem acha que o Abel vai se afastar do futebol. É impossível. A vida de Abel Braga sempre foi o futebol. Abel diz que quer continuar no meio, mas como coordenador técnico. Não quer ser dirigente, não quer lidar com negociações, mas quer estar dentro do vestiário. Quer fazer este meio de campo entre elenco e diretoria. Abel Braga deixa claro que quer atuar a partir de agora como coordenador técnico. Independente do lugar onde ele vai atuar, desejo toda a sorte do mundo para o Abelão. E quero encerrar esse vídeo te fazendo um convite. Caso tu goste de apostas, manje de algum esporte, futebol, vôlei, basquete, enfim, te cadastra na KTO. KTO.com, usa o promo code LENON. Lá no teu cadastro vai ter o campo. Code, usa LENON. Com este código vai garantir 20% no teu primeiro depósito. Ou seja, tu deposita R$ reais para começar a apostar, tu ganha R$ reais em apostas grátis. Um grande abraço, saudações coloradas, até a próxima e tchau, tchau.